Fala, galera! Infelizmente, um fim de semana de luto para os amantes das telenovelas e principalmente para os telespectadores do SBT, o canal do Silvio Santos. Faleceu a atriz Suzana dos Amantes, que fez vários sucessos como Se Nos Deixam, Eva Luna, O Juramento, Marina, Rebeca, Amada Enigma, vários sucessos do SBT e que também foram sucessos no México, em países latinos e por todo o mundo. Suzana tinha dois filhos, Henrico e a cantora Paulina Rubia, que faz muito sucesso, principalmente nos países latinos. Há cerca de um ano e meio atrás, ela anunciou que estava com câncer no pâncreas aos 72 anos de idade. Infelizmente, nesse último sábado 2, Suzana dos Amantes partiu. Ela era considerada uma das maiores damas do teatro, do cinema e da TV mexicana, com mais de 50 anos de experiência. Segundo o seu filho Henrico, ela deixa um enorme legado para a cultura latina, para as telenovelas mundiais e, infelizmente, vai fazer muita falta, principalmente para os amantes de telenovelas aqui do Brasil, também do SBT. Então aproveita, manda sua mensagem, curte, comenta, compartilha. Bloco Social, um beijão. Tchau, tchau.